Bom, pessoal, nós estamos no Engenho Burarema, na cidade de Barra de Guabiraba. Nós vamos contar a história, na verdade nós não, os próprios proprietários do engenho vão contar a história da Casa Grande, vai contar a história da sua família, né, que foi um dos desbravadores aqui dessa região. Fique conosco, aceite, né, a nossa gratidão por estar sendo inscrito e divulgue nosso canal para que possamos ter mais seguidores no Instagram e também mais inscritos no YouTube. Ficam aí as nossas imagens, né, para que vocês possam divulgar e enriquecer a história dessa região tão promissora que é a Zona da Mata Sul de Pernambuco. O Engenho Burarema foi fundado pelo Coronel Enéas Teixeira de Carvalho, né, que já está desde o pai dele, que era Zé Teixeira, né, já está desde a época daquelas das Seis Marias, né, que o governo doava, era por doação aquelas terras, aquelas famílias mais importantes, desde essa época que a família da gente está aqui. Mas realmente quem fundou todo o patrimônio, todos os engenhos, foi o Coronel Enéas Teixeira de Carvalho, que ele tinha três engenhos aqui na região, que era esse Burarema, tinha o Engenho Arco-Íris, que era aqui atrás, e o Engenho Guabiraba. Feito, eu estava falando, é a Câmara de Vereadores hoje é onde era a sede do engenho. E muita gente se engana, né, que pensa que é engenho de cana, mas eu acho que empatado com a cana em termos de rentabilidade era café. Aqui era uma região muito forte de café. As canas ficavam mais com os plantios, mais na várzea que a gente chama, né? E nas partes mais altas era café. Tinha muito café por aqui. E essa casa aqui que vocês estão vendo, ela foi a segunda sede do Engenho Burarema, porque a primeira mesmo era uns 100 metros atrás dessa. Era uma sede mais acanhada. Meu avô pensando em... bisavô pensando em se casar. Aí quando foi no final dos anos 1800, 1899, para ele deu início à casa e ela só ficou pronta em meados de 1900, início de 1900. Mas a história do engenho mesmo vem bem antes disso. E esse dinheiro que tem ali não era então da produção? Era. Esse, porque toda a parte do engenho ficava... Quando a PE-85 foi construída, aí passou justamente em cima de onde era os galpões do engenho, né, todo aquele maquinário. Então o DR, quando veio, desapropriou e passou justamente onde era o barracão, né, que se chamava barracão do engenho, caldeira, aquelas vilazinhas antigas. Era justamente onde era o engenho. A sede do engenho. Aí, de preservada mesmo, ficou o curral, a casa grande e o curral também, que é a mesma idade da casa. Sendo que o curral, todo dia se trabalhar nele, já passou por muitas intervenções. Algumas reformas, intervenções, porque senão não aguenta, né? Não, e o bueiro, pronto, o bueiro, a única intervenção que foi feita nele é aquela parte de baixo. A parte de tijolo aparente ainda é original. Aquela parte ali de baixo, a gente só recompôs uma parte do reboco. Porque antigamente não existia cimento, né? Era aquela caliça, era aquele mal... Argila, óleo de baleia, barro, também, né? Como? Óleo de baleia. Também, mas cimento não tinha naquela época, né? Mas o bueiro ainda é... Nunca passou por intervenção, essa parte aparente dele. Ainda é bem preservado. A casa a gente mantém toda a arquitetura, a gente não mexe em nada de parte arquitetônica da casa. Sendo que a gente tem que manter a casa pintada, né? A gente, mas a parte estrutural da casa, fachada, é completamente, pisos são preservados, né? Telhados são preservados. A gente vai entrar na casa, como geral, vocês vão ver que ela tá... Essas portas são originais, toda madeira. São toda... Esses mosaicos que dizem que são mosaicos portugueses, né? São... A gente tenta manter a originalidade da casa mesmo. E esse engenho realmente permanece da família até hoje? Até hoje. Nunca... Sim.
A família do Ernesto cresceu muito. Ele teve, além de minha avó, ele teve outros filhos. Mas quem manteve mesmo as terras só foi a nossa família mesmo. Não tem registro que realmente aqui teve escravos. Né? Porque a casa, quando foi construída, foi final de 1800, né? Teve a Lei Áurea, foi de 1888. Então, e nessa parte do terraço, onde vocês estão vendo esse tablado, a gente vai recuperar. Até pouco tempo atrás era a madeira original. Mas assim, se depreciou muito, né? Deu algum tipo de fungo, cupim. E a gente teve que tirar ela e trocar por essa madeira. Mas aqui tinha o que se chamava, era a lojinha do engenho. Se chamava como se fosse a lojinha do engenho. Que aí se vendia todo tipo de mercadoria, principalmente para os trabalhadores da época, né? Feijão, todo tipo de coisa. Aí vamos restaurar, porque a estrutura embaixo é uma coisa linda, a base da casa é toda em pedra. É isso. Que a gente fechou aqui por fora, né? Tem as janelinhas bem para entregar as coisas. É um negócio bem interessante, apesar de não ter registro assim de escravos aqui. Like you've done for shine. Oh, oh, oh. Well, you've driven the bully till he went storm blind.